criança, que eu era indígena, e na época até eu tinha um envergonhamento pela própria origem. A literatura, a palavra e a poesia, ela realmente sempre foi um instrumento para eu me dizer, para eu me contar, para eu me cantar. Tanto a paixão, mas também o que está ao meu redor. Eu vim me descobrir como poeta na adolescência, aos 15 anos, quando eu me apaixonei por uma aluna da escola onde eu estudava e não sabia o que dizer para ela. Não sabia dizer dos meus sentimentos, eu era tímido. Então eu me vali da palavra, eu me vali da poesia. E esse meu resgate da minha origem, da minha ancestralidade, ela se deu de um exemplo também de um outro escritor, que foi o Daniel Mundurucu. Então Daniel leu meu livro, eu naturalmente, por estar conversando também com um indígena, que buscou também esse resgate nele, eu fiz questão de dizer de onde eu era, que eu era um Maué. Por que você não está escrevendo suas histórias, Thiago, do teu povo? Você precisa escrever sobre o que é seu, de onde você veio, sua origem, sua cultura, sua tradição. Se você não fizer isso, o apagamento cultural de tudo que nós somos como povos vai continuar acontecendo. Eu deixei o Carlos Thiago de lado. Eu deixei toda aquela imagem de poeta regionalista, de poeta que escreve com um olhar caboclo, amazonense, e passei a escrever realmente como um indígena. Alguém, mesmo que não more dentro da aldeia, mas que carrega dentro de si uma cultura, uma tradição milenar de um povo que tem uma cultura riquíssima, que é o povo Maué. Para isso também eu precisei estudar mais sobre meu povo. Por isso também eu precisei voltar nas comunidades, nas aldeias, para conversar com os mais velhos, para entender também um modo de vida de como é hoje o meu povo vive. O meu primeiro livro como autor indígena, de autoria indígena, ele é um livro da Paulina chamado Ayatapote, Histórias Indígenas para Criança. É um livro que conta a história do herói Maué e é um livro de reconto, né? Tanto que tem três histórias que são recontos, mas eu não queria só recontar, eu queria criar. Essa literatura não está presente. Os próprios meus livros aqui não estão presentes nas escolas. Desde criança, a gente lê livros que não são escritos por que vem de fora, que fala de uma realidade completamente diferente que não é a nossa. Então, quando a gente dá um autor que fala sobre as frutas que são nossas, sobre o Rio Andirá, sobre o Paraná do Ramos, que usam como instrumento de inspiração o céu estrelado de Freguesia, de Barreirinha, é algo que aproxima o leitor do livro. Fiz maromba para eu poder caminhar, mas continuo morando aqui. Essa é uma realidade amazônica, uma realidade que a gente tem que se adaptar e conviver, não com a maior naturalidade, mas da melhor forma possível. O boom da literatura indígena, ela começa na década de 80, né? Eu acho que eu devo fazer parte já da terceira ou segunda geração da literatura indígena. Nós precisamos estar gritando mais para que isso possa acontecer, para que esses nossos livros não fiquem apenas nas prateleiras de escolas do centro do Brasil, mas principalmente que estejam nas comunidades indígenas, porque é para os parentes que escrevemos.
também. Poesia é um instrumento para a gente se libertar das dores, mas também das belezas que tem dentro da gente, para a gente compartilhar com os outros, embelezar o mundo. Acho que a poesia cumpre esse papel de embelezamento. Numa sociedade doente, a poesia é necessária. A minha ancestralidade, ela se encontrava como esses restos de cerâmicas, enterrada em meu coração, no meu peito. As vozes dos meus antepassados estavam guardadas, hoje desabrocham em forma de poesia nos livros que hoje escrevo. Muito do meu povo ainda continua guardado em mim, como essa terra, esse chão guardam vasilhas do meu povo que aqui passou. Lanço meu canto de pássaro, meu canto de gavião, árvores esverdeando a imensidão desse chão. No silêncio da floresta, construo canoas de tradição, o campo vasto de grafismo morando em meu coração.